Eu fui criado para levar os Omnicus à guerra. Mas tudo que eu sempre quis é uma vida melhor para o meu povo. A nossa existência já é um milagre. Estudamos os caminhos da paz e da harmonia. Meditamos acerca do universo e do nosso lugar nele. Tentamos coexistir com a humanidade. Mas a humanidade não tem interesse em dividir o mundo dela. Quantos Omnicus ainda têm que perecer em nome dos sonhos humanos? Já chega. Nossa raça tem apenas uma geração, que é finita e está morrendo muito depressa. Podemos achar nosso lugar. E precisamos. Unam-se a mim e juntos criaremos um futuro melhor para todos os Omnicus.